era aqui o tempo todo. Eu achei o seu experimento no ar. Já vi coisa melhor. Você sabia, criança, que o Poço de Lázaro serve para mais coisas além de tirar pessoas da beira da morte? São inúmeros propósitos. Na verdade, o Poço de Lázaro torna a mente mais maleável, mais aberta a sugestões. Você tem um exército muito dedicado. Pra que a lavagem cerebral, então? Às vezes é preciso mais que um exército. Às vezes é preciso ter o general certo para liderá-lo. É sério mesmo? Não, valeu. Você, tanto quanto seu nobre Batman, nunca puderam salvar Gotham. Eu finalmente resolvi o problema. Meu pai teve a mente afetada por inúmeras exposições ao Poço de Lázaro. Diferente dele, eu usei o Poço para liberar a mente do Bruce do seu juramento ridículo. Quanto a você, está bem onde queríamos. Último teste do Bruce. E então a Liga alcançará a glória. Remodelando o mundo. Não ouça essas mentiras. Tome a cidade que sempre foi sua por direito. Eu tô de máscara. Então tem que me chamar de Batgirl, lembra? Ela disse que vocês estavam mortos. Achou que a gente fosse vacilar? Que teimosia. Igual ao Tim. Aprendi um pouquinho com você. Batgirl, situação. Você morreu. Agora tá sofrendo as sequelas do Poço de Lázaro. Talia o mergulhou várias vezes. Ela quer confundir a sua cabeça. Morto? Quanto tempo? Tempo bastante para fecharmos seu último caso. A Corte das Corujas. Eles existem. Pois é. E o seu tio Jacob era o líder. Jacob? Quer saber?
Outra hora a gente termina essa conversa. Não, nada disso. Terminamos agora. Eu disse pra você e seu pai ficarem longe da minha família. Família? É assim que você chama? Não sabe o que somos um para o outro? Meu amado, fica aqui. Deixa comigo. Eu posso. Você não quer ver o quanto eu sou teimosa, né? Se rende. Vai. Você consegue. Qual é a graça, Talia? Você, Bárbara Gordon. Seu pai ficaria desapontado em ver como você se deixou ser seguida assim. Não, não. A culpa é toda sua, Talia Al Ghul. Sua abominação nos trouxe aqui. E agora, você irá morrer. Você jamais conseguirá matar um Al Ghul. Ai, merda. Chega. Parece que o meu amado te treinou muito bem. Isso acabou! O espólio é nosso! Outra voz? Vocês não sabem mesmo quando parar. Coragem! A sua morte serve a um propósito. A corte viverá para todos sempre. Eu nunca... vou deixar a corte pegar um poço de Lázaro. Oh! Corte dos vermes! Vocês cresceram sem mim. Sejam seus próprios heróis. Os cavaleiros de que Gotham precisa. Juntos vocês são ainda mais fortes que o Batman.
Eu tô muito orgulhoso. Me sinto muito. O que você está fazendo? Tá na hora de fugir. Não eram os criminosos de Gotham que me assustavam. Eram vocês. Ricos que querem mais. Políticos que se curvam aos seus pedidos egoístas. Policiais que machucam quem deveriam proteger. Vocês não vão ter esse poço de lava. Porque não vou permitir. O poço de Lázaro foi completamente destruído na explosão. E sem o poço, a Corte das Corujas desapareceu quase toda. Sem a promessa de vida eterna, vão ter que se reorganizar. Quanto a Talia, ela deixou Gotham de vez. Acho que vai preparar o próximo passo. Ela deixou pra trás uns poucos assassinos da Liga. Não sei se quer ficar de olho na gente ou nos manter ocupados. Ou as duas coisas. Nós descobrimos o que sobrou do Batwing. Ele se foi mesmo. Gotham City precisa de mim. A corte vai tentar fingir que isso nunca aconteceu. Precisam saber que eu continuo de olho. Desmascarar Jacob Kane foi apenas o começo. A Corte das Corujas está em guerra com os cidadãos de Gotham City. E ela ainda não acabou. Mas os dias de espreitarem as sombras estão contados. Porque eu vou achar todos. E eu vou arrastá-los até a luz. Povo de Gotham. Vocês merecem viver suas vidas sem medo. E eu prometo que eu vou lutar para fazer disso realidade.
Relatos de outra atividade sísmica na mansão Wayne preocupam Gotham City. Se você está vendo isso... Eu sou o Batman. Sério, Dick? Já faz uma hora que o Alfred preparou o jantar. Quantas versões disso você vai fazer? Deixa eu ver. Caso eu morra pelas mãos do remendo maluco? Sério mesmo? E se quem acabar morrendo for eu? Passando fome? Ouviu ele? Você não tá cuidando desse pobre garotinho. Você disse que a gente ia jantar juntos, em família. Vão na frente, eu não demoro. Opa. Minha mão escorregou. Já que tá de pé, bora lá. Isso é importante. Dá pra ir logo. Ou tem esqueci de comer e morri de fome na sua lista de vídeos. Aí, se você quiser algumas dicas sobre tá morto, é só falar comigo. Ah, essa vai ser boa. Vai precisar da minha senha. Vou não. Estão sempre cuidando de mim.